tiru, tiru, tiru limpa. A alegria chegou. Chama chama. Sabe por quê? Eu viro mona, mas eu acho que eu passei da conta. Mas gosto de beber, fazer o quê? Essa coca é Fanta, é. Eu bebo cana, é. E viro mona, é. Essa coca é Fanta, é. Eu viro janta. Ok, galera, Giros da TV aqui nos bastidores do grande show desse cara. Um sucesso nacional, tá? Rei do YouTube. Ontem postou um vídeo que já tem 1,5 milhão de likes. Sucesso absoluto. Ele, Tirulipa, stand-up, comédia, paródia. E você trouxe toda aquela cultura do circo para o palco do Faustão, do Rodrigo Faro, do Gugu, como você apresentou a primeira vez. E você veio criando aí o seu personagem. A galera já me titularizou como o rei das paródias. Toda semana lançando uma paródia. E graças a Deus, cada semana o povo vem gostando mais. A gente está no caminho certo. E eu acho que o caminho é esse. É levar alegria da forma que a gente mais sabe fazer. Então eu me identifico muito com paródia. Eu passo o dia todo só pensando em fuleiragem. Eu só penso nisso. E aí vem uma música de sucesso. Aí a gente já pega, eu já começo a imaginar que essa música, como ela se transformaria na minha voz. Aí eu já começo a brincar e as coisas vêm acontecendo. E tem dado muito certo. Agradeço muito a Deus e ao povo por ter me dado essa credibilidade de poder deixar eu entrar na casa deles, no celular deles, porque eu tô direto no vídeo nas e eu gosto das fuleiragens. Diga-se pra ele, ó, eu sou seu gay, eu sou hétero, sou seu gay. Eu sou seu gay. Somos gays. Cara, e qual é a sua emoção você fazer um filme com um tubarão do humor, que é o Tom Cavalcante, cara? Foi ali uma das maiores emoções da minha vida e maior realização, né? Muito feliz e realizado por estar com o mestre Tom Cavalcante, que rapaz, dispensa comentário. É um quarteto, né? É, quarteto. Eu, Tom, o Bruno De Luca e o Whindersson Nunes, né? Os quatro num filme só, eu e o fenômeno lá da internet. É uma coisa muito louca. Muito louca, eu e o Whindersson, cheio de fuleiragem. A gente fez muita prova junto já. Os cambitos, só os cambitos. Cima é bombado, embaixo é só os cambitos. Fizemos Virei Gay, eu virei gay, do Jorge Matheus. Muito bacana. Então, assim, Deus é bom, tem abençoado e a gente tem feito um trabalho legal. E esse filme promete, dia 30 de novembro, estreia em todos os cinemas, Os Passas. 30 de novembro, Os Passas, não percam. Tirulipa, Bruno De Luca, Whindersson Nunes e Tom Cavalcante. É isso aí, Tirulipa, muito obrigado, tá? Gente, esse é o Tirulipa aqui no Giros na TV. Giros e agora. Na TV, tamo junto, besta! Vocês vão ver o que agora eu vou fazer. Esses caras vão se arrepender. Os que eu não vou deixar o meu Brasil morrer. Prende, prende esses bandidos importantes. O Eike Batista foi a glória. E quando vocês pegarem o sermão, levanta a sede e joga a chave fora. Yeah, fuck.